O sanitário inteligente para gatos da Ecosan acompanha a base principal do sanitário, onde o gato fará as necessidades, a mangueira com adaptador na ponta para o escoamento, a mangueira cristal de 4 metros para conectar a água e 2 kg de bolinha de argila expandida. As mangueiras não vêm encaixadas na base. Para a montagem, encaixe a mangueira cristal no local indicado. É importante que ela fique bem encaixada para evitar vazamentos. A mangueira cristal também pode ser facilmente conectada a uma torneira ou a um canal com água. Esse sistema é feito para facilitar na hora da descarga, mas caso não haja um canal de água próximo, pode ser usado uma vasilha com água para realizar a descarga. A mangueira de escoamento, ela direcionará os dejetos para o ralo. Então, ela precisa ser conectada à base do sanitário. Ela conta com esse adaptador na ponta, que pode ser conectado à saída de esgoto ou ao ralo. É importante verificar se todas as mangueiras estão bem encaixadas para que não aconteça nenhum vazamento. Depois de tudo montado, é só colocar o tapete emborrachado na base do sanitário e encher com as bolinhas de argila expandida. O sanitário inteligente para gatos da Ecosan não usa energia elétrica. E com esses passos, você monta o sanitário do seu felino de forma eficiente, mantendo a sua casa livre de areia espalhada e de maus odores.